Amigos da TV Serra Farroupilha, quero cumprimentá-los. Olá, tudo bem? É hora da nossa entrevista do dia, o nosso fato jornalístico na pauta, na programação da nossa TV Serra Farroupilha. O que é daqui, você vê por aqui. Você pode nos acompanhar pelos canais 26 e 526 da NET e ainda também pelo Facebook TV Serra Farroupilha. Aliás, eu convido, vá lá, curta a nossa página, siga a nossa página e acompanhe também esse programa na íntegra, ali no Facebook da TV Serra Farroupilha. Você também tem ao seu dispor, você poderá consultar todos os conteúdos que são produzidos pela nossa TV Serra por meio, então, do nosso canal no YouTube. Basta você acessar, é só chegar lá e vai encontrar todos os conteúdos produzidos pela TV Serra Farroupilha. Eu quero pedir licença a vocês nesse momento, durante o vídeo, para fazer a remoção da máscara única e exclusivamente na hora do vídeo. Também coloco à disposição e deixo à vontade o nosso convidado para se entender, fazer a remoção da máscara, mas a gente tem que saber que a máscara é o nosso EPI, equipamento de proteção individual indispensável no nosso dia a dia. Use máscara, você vai estar se protegendo e protegendo também as pessoas que estão ao seu lado. Hoje eu recebo aqui nos estúdios da TV Serra o presidente do Sindigêneros Farroupilha, Sindicato do Comércio de Gêneros Alimentícios da nossa cidade, o Elenir Boneto, também presidente do nosso Brasil de Farroupilha. E claro que o bate-papo de hoje é sobre Covid, o plano de distanciamento controlado do governo do estado. Estamos indo para, já estamos na terceira semana consecutiva de bandeira vermelha, impactando muito o comércio de Farroupilha, o comércio de Caxias, de toda a nossa região. Enfim, não só o comércio, a indústria, todos os segmentos estão sofrendo muito com a situação da pandemia e as regras que têm sido ditadas pelo governador do estado do Rio Grande do Sul. Presidente Elenir Boneto, obrigado por estar com a gente aqui nos estúdios. Pela primeira vez, seja bem-vindo, tudo bem? Obrigado, Leandro. Um grande abraço a todos os telespectadores também da TV Serra. E é um prazer, novamente, a gente estar podendo falar um pouquinho da nossa cidade, um pouquinho de uma situação que não é muito boa para a gente, né? Eu acho que essa pandemia veio aí e atrapalhando muito o nosso comércio e, no geral, acho que todas as pessoas, né? Eu acho que acaba gerando um desemprego muito grande também na cidade e isso acaba dificultando para todo mundo, né? Com certeza. Pois é, presidente, quero aproveitar a oportunidade também. A gente tem se encontrado muito durante as coberturas, enfim, nas reuniões dos comitês, do Comitê de Atenção ao Coronavírus, em momentos que a própria administração também tem chamado para discutir com as entidades. Mas uma leitura mais aprofundada sua do momento da pandemia, enfim, do plano, do modelo de controle, distanciamento controlado aqui no estado do Rio Grande do Sul, é o melhor modelo? Ele tem eficácia, ele é eficaz, ele tem falhas? Qual é a leitura que o senhor faz? Eu acho que para todo mundo, né, são os dois lados, né? Tem gente que acha que é bastante viável esse distanciamento, a bandeira, e tem o outro lado também que principalmente o empresariado precisa trabalhar. Então a gente vê, tem que estar nos dois lados sentindo que é uma coisa que todo mundo tem restrições. Tem os dois lados do balcão. Isso, então a gente, com certeza, a gente gostaria que todo o comércio estivesse trabalhando. Eu acho que se todo mundo se cuidasse bastante, eu dou exemplo agora como a gente está aqui sem máscaras, mas o distanciamento, eu acho que é... distância, isso, claro. Respeitar, né? O distanciamento, eu acho que no comércio, em todos os segmentos, e eu acho que o comércio em si, ele está fazendo o seu trabalho. Eu acho que não vejo que seja o comércio o vilão da pandemia. Eu acho que o comércio... Ou o fomentador da pandemia, com, né? Com certeza. Eu acho que a gente sabe que a grande maioria dos casos estão acontecendo mais em casa, as pessoas estão se cuidando em casa e acaba tendo, daqui um pouco, aglomerações com famílias, alguma festa de aniversário, não interessa o que for, né? Mas eu acho que existe essa aglomeração e infelizmente, se a gente for pegar a estatística aí, a nível de comércio, muito poucos comércios deram problemas com funcionários
que pegaram o Covid-19. Então essa é a grande dificuldade que a gente vê. Se a gente parar para pensar, nós vamos ver de que o comércio em geral, o comércio varejista, do qual também está ligado o setor de gêneros alimentícios, claro, não vamos dizer que não tenha dado nenhum caso, mas são raros os casos que a gente tem tido, pelo menos aqui na nossa cidade, no comércio, praticamente em Farroupilha, não recordo, não lembro, não tenho conhecimento de algum caso mais vultuoso, porque os estabelecimentos têm adotado uma prática bastante rigorosa de controle, né? É, principalmente a nível, se tem algum funcionário que tem algum problema, normalmente já libera, já fica na quarentena, então eu acho que todos estão controlando nessa parte. E, então, aí que a gente vê, eu vejo pelo segmento dos gêneros alimentícios, né? A gente não teve problema ainda em Farroupilha. E eu acho que nos outros segmentos também, eu não tenho toda essa informação, mas a gente não vê problema assim que teve que fechar um comércio por vários funcionários terem problema na empresa. Um surto, por exemplo, né? Com certeza. Eu acho que essa é a consciência que todos têm que ter. E eu acho que a Farroupilha é um exemplo para todos os municípios do estado, o controle que tem. E a gente espera que agora, com essa liberação dos municípios poderem decidir, e que de repente Farroupilha possa começar a administrar e deixar os comércios trabalharem um pouco mais. Que eu acho que é essencial para a geração de emprego e a renda das pessoas também. Falando do setor de gêneros alimentícios, dos nossos supermercados, fruteiras, padarias, enfim, confeitarias, o setor de gêneros alimentícios, o que o Sindicato de Gêneros tem orientado também em termos de cuidados e protocolos desde o início da pandemia, presidente? Eu acho que a gente, desde o começo, a gente fez um trabalho muito forte perante os mercados e padarias e segmentos do gênero alimentício, a nível de controle na entrada. Tem mercados com controle de temperatura, verificação da temperatura, álcool gel, a limpeza dos cestos, carrinhos, né, onde é que a pessoa bota a mão. Então acho que é um cuidado muito forte que os mercados estão tendo desde o começo da pandemia, e até em função disso eu acho que acaba não tendo esse grande problema perante aos seus colaboradores. Eu acho que o trabalho que eles estão fazendo, acho que é essencial e é um exemplo, acho, para todos os comércios. E eu acho que a gente espera que possa ir trabalhar tranquilamente, todo mundo melhorando e fazendo o seu trabalho, a sua parte dentro do seu estabelecimento, não deixando, acho que entrar muita gente também dentro do seu comércio e principalmente os familiares. Eu acho que é uma coisa essencial que precisa. Não, vai no mercado fazer as compras, vai só uma pessoa fazer a compra. Eu acho que não tem necessidade. Não precisa ir da família. Não precisa ir à família. Eu acho que a gente tem. É um modo da gente poder evitar de ter algum risco no futuro. Então, eu acho que a gente não vê necessidade. A gente faz um trabalho muito forte de divulgação também, pedindo para as pessoas colaborarem, não ter aglomeração nos mercados, em função de daqui um pouco muitas pessoas da família. Vai 3, 4 pessoas da família sem necessidade. Eu acho que é por aí que a gente tem que começar, e eu acho que todo o comércio tem que fazer esse trabalho também. É, até porque, na verdade, tem os dois lados. De nada adianta o lojista, o comerciante, o proprietário do supermercado, da padaria, da confeitaria, da fruteira, colocar em prática todo o plano, todo o protocolo, se o cliente, se o consumidor não faz a sua parte, né? O consumidor, o cidadão, também tem uma parte, ou seja, cada um tem uma parcela dentro da pandemia, né? Com certeza. A gente, às vezes, tem casos aí de pessoas que não aceitam, e daqui um pouco só uma pessoa entrar da família, que às vezes tem estabelecimentos que acabam restringindo, e as pessoas acabam se ofendendo, às vezes desrespeitando essa ordem daqui um pouco do estabelecimento, porque é uma ordem que vem de cima também, é do município, é do estado, e a gente procura agir dessa forma para trabalhar corretamente, para não correr risco. Acho que não só para os colaboradores da empresa, mas principalmente o consumidor, que eu acho que vai no supermercado, ele vai com mais tranquilidade também. Nós tivemos apenas um caso, pelo menos que eu tenha conhecimento aqui da região, não é Farroupilha, que foi em Caxias, um hipermercado que ficou fechado por alguns dias porque deu um surto de Covid no interior desse hipermercado. Mas também foi o único caso, né, presidente? O que eu conheço na região aqui foi o único caso, e esse de Caxias aí, claro. Claro, daqui um pouco a gente não sabe o procedimento que foi, daqui um pouco, se tinha algum funcionário que já estava com algum problema e não foi afastado, isolado em quarentena. A gente não pode opinar sem saber o que foi que aconteceu, mas infelizmente teve esse caso em Caxias. Eu acho que, pelo que eu sei, é o único caso que a gente teve assim, que teve que fechar o mercado.
Porque o restante a gente sabe que todo mundo tá trabalhando adequadamente, se tiver um funcionário libera, e eu acho que essa é a parte que tem que fazer, não deixar daqui a pouco familiares também em casa acabar se isolando, porque ela pode passar para algum outro familiar também, se ela não fizer o isolamento correto dentro de casa. Com certeza. A gente tem visto, presidente, durante o período da pandemia também, de que a economia tem sido muito afetada, praticamente todos os setores estão com vendas abaixo do normal, muito abaixo, alguns mais, outros menos. Que leitura a gente pode fazer no setor de gêneros alimentícios? Porque tem aquele ditado que comer, se alimentar, todos nós precisamos. Mas mudaram hábitos, mudaram comportamentos, o consumo ele se mantém. Olhando aqui para a Farroupilha, o que se pode falar? Em percentual, o consumo ele aumentou, mas só que o que aumentou o consumo são produtos da cesta básica, né? São produtos que não dão um rendimento muito grande para os mercados. Então, produtos que davam uma rentabilidade maior para o supermercado, esses produtos começaram a diminuir a venda. Então, o pessoal o cliente está consumindo mais o produto de maior necessidade para o seu dia a dia. E os produtos de cesta básica, a gente sabe que a margem do supermercado é muito baixa. E com certeza o restante ele diminuiu bastante. O percentual, se fala em percentual alto de que os mercados aumentaram as vendas, claro que aumentaram as vendas em função desse consumo, né? Uhum. O pessoal está mais em casa, não está almoçando muito, muito fora também, né? Como o pessoal ia trabalhar. A restrição dos restaurantes. Isso, restrição dos restaurantes. O pessoal também está em casa, muita gente trabalhando em home office, né? E acaba almoçando em casa. Então o consumo de alimentos é maior, mas não o produto de maior rentabilidade então no mercado. Infelizmente é essa a realidade, a gente sabe que o consumidor também daqui um pouco com um rendimento menor, ele acaba comprando a maior necessidade que ele precisa para o seu dia a dia também. Né? Ou seja, são aqueles produtos, arroz, feijão, massa, leite, café, açúcar, azeite, enfim, aqueles que compõem a chamada cesta básica. Esses aumentaram, mas em contrapartida, os produtos mais refinados, ou dito um pouco menos essenciais, caíram as vendas? Caíram um percentual bem alto até. Por exemplo, o que a gente poderia colocar? Não tem percentual exato, mas ele caiu bastante. A gente conversa com colegas supermercadistas e o pessoal comenta que caiu muito a venda desses produtos. Citando alguns exemplos de produtos que caíram vendas, por exemplo. Não, acho que são várias coisas, né? A gente tem iogurtes, um exemplo, tipo de iogurtes que eram vendidos. Hoje, refrigerante é uma coisa que diminuiu. Então, tem várias outras setor coisas. Setor de guloseimas, chocolates também impactou? Também afeta, com certeza. Eu acho que é um segmento que produtos de embalagens também que tem dentro do mercado são coisas que diminuiu bastante. Coisas que tinha nos mercados, tem coisas para festa de aniversário. Hoje as festas de aniversário diminuiu bastante. Então são produtos que existem ainda, né? Isso, quando são feitos. Normalmente é feio. Hoje faz festa mais familiar, alguma coisa assim, pouca gente. Então a gente espera que aconteça isso também, né? Que não tenha muita aglomeração. Mas são vários setores que diminuiu bastante a venda. A própria Orquídea Alimentos Farinha de Caxias do Sul, ainda no mês de abril, já disse que, por exemplo, aumentou em mais de 10% a venda daquele pacote da embalagem de 1 quilo de farinha, o que prova que as pessoas estão preparando muito cardápio em casa. Em contrapartida, caiu a venda dos pacotes de 5 quilos e dos chamados fardos, que são 5 pacotes de 5 quilos. Tudo isso espelha mudança de comportamento, né? Com certeza. E falando da própria farinha, né? O biscoito é uma coisa que também diminuiu a venda. Então, são coisas que as crianças levavam muito para a escola também de lanche, coisas que levava de lanche, hoje não tem aula. Então, são tudo coisas salgadinho, que acabam... Bolachas, salgadinho, bolachas, bolachinha. Enfim. Então, são coisas que afetaram bastante. Então, por isso que a venda maior em si, toda ela é na cesta básica, que é o que cresceu bastante. Né? Setor de açougue de carnes, o que se pode falar? Ele se mantém, né? Não é uma coisa que cresceu, até o consumo ele é um pouco maior em função de o pessoal estar se alimentando em casa, né? Então, claro que o restaurante também diminuiu bastante a venda e daí compensa pelo consumo em casa. Mas o restaurante, com certeza, o consumo era maior de carne do que hoje. Certo. Aqui em Farroupilha nós temos um perfil, uma característica de supermercados, muitos supermercados, aqueles supermercados de bairros e que estão bem organizados também, que tem uma estrutura boa. Nós não temos
grandes redes, tem duas redes que estão aqui, mas no mais são estruturas locais, nossas. O que, que esse pessoal também comenta e fala, presidente? Não, é o mesmo dos mercados grandes, é o mesmo problema. Todos estão sentindo a mesma coisa. Todos sentindo a mesma coisa, o consumo é o essencial mesmo. E não é porque é mercado de bairro que não vai afetar também. Ele afetou também, é o mesmo problema que tem no mercado grande, tem no mercado de bairro também. Claro que hoje muita gente acaba comprando no seu bairro, que fica perto também para fazer essas compras, até em função hoje da qualidade dos produtos que hoje os mercados de bairro têm, preços, não perde nada para os mercados grandes. Então, eu acho que fica bastante acessível para mim, consumidor, para todos comprar nos seus estabelecimentos perto de casa. Com certeza. Nós vamos para o nosso intervalo, em seguida a gente volta conversando mais com o presidente do Sindigêneros, Helenir Boneto, é o nosso convidado, o presidente do Sindigêneros Farroupilha. Na volta falaremos mais também sobre os decretos municipais, os esforços dos prefeitos também para tentar reverter a bandeira, aliás, contestações em cima de contestações junto ao governador do estado, e depois falaremos também sobre o Brasil de Farroupilha. Enfim, Farroupilha tinha a possibilidade de ter jogos do Campeonato Gaúcho, divisão especial, aqui no Estádio das Castanheiras, mas o Comitê de Atenção ao Coronavírus não concordou, e aí o Estádio das Castanheiras acabou não sediando jogos da reta final do Campeonato Gaúcho, divisão especial. A gente volta em seguida com a entrevista do dia. Assim como adotamos novos hábitos para proteger a nossa saúde, precisamos assumir novos hábitos para recuperar a nossa economia. Um deles é dar mais valor ao que é feito aqui, no nosso estado, no nosso país, para manter empresas abertas, garantir empregos e aumentar a arrecadação local. Faça parte deste movimento. Faça uma escolha de valor. Compre produtos e serviços daqui. A Ecofar tem seu foco nas áreas de limpeza urbana e saneamento básico, com os serviços de coleta, remoção, transporte e tratamento dos resíduos sólidos urbanos, varrição e capina, realização de estudos, pesquisas e projetos de interesse do município de Farroupilha. Todos os trabalhos desenvolvidos são norteados por seus principais valores: respeito à vida, às pessoas e ao meio ambiente, ética, transparência, resultado e qualidade. Todos somos responsáveis. Ecofar, com você, cuidando do futuro. Tem palavras para agradecer? Não tem. Eu não tenho palavra para agradecer. Porque melhor do que assim? Não existe. Não existe atendimento melhor do que aqui na Oralci. Então, quando eu saí daqui, que fui no restaurante e comecei a mastigar, e não sei, que eu estava triturando e tal, olha, me deu até uma emoção, te juro, porque eu... De por quanto tempo é que eu não consigo comer direito, né? Fiquei assim, com uma minha autoestima levantou também, ficou, olha, uma beleza, cara, uma beleza mesmo. Eu já tinha passado em muitos lugares, né? Aqui é nota 10. Ficou diferente. E posso resumir assim em duas palavras. Antes era horrível, agora é o paraíso. Lave bem as mãos, mantenha uma distância mínima de 2 metros de outra pessoa, não faça aglomerações. Lembre-se, o lugar mais seguro para você estar é na sua casa.
toda pessoa faz falta a alguém. Faça a sua parte, não vamos perder ninguém. Prefeitura de Farroupilha, juntos contra o coronavírus. Quinta do Pão e Leite no IMEC. É dia de comprar e economizar bem. Leite Dália, 1 litro, R$ 2,95. Queijo mussarela IMEC a cada 100 gramas, R$ 2,89. Pão Líder do Sul, 450 gramas, R$ 4,39. Margarina Becel, 500 gramas no cartão IMEC, R$ 5,99. Café Três Corações Caixa, 500 gramas, R$ 6,99. Para sua segurança, intensificamos as medidas de prevenção em nossas lojas. IMEC Supermercados, nós estamos aqui por você. Já estamos de volta com a nossa entrevista do dia, TV Serra, canais 26 e 526 da NET. O que é daqui você vê por aqui. Hoje é nosso convidado o presidente do Sindicato de Gêneros Farroupilha, Elenir Boneto, também presidente do nosso Brasil de Farroupilha. Já a gente fala sobre a parte esportiva, o Brasil de Farroupilha também. Presidente, ainda dentro, para a gente encerrar mais esse bate-papo sobre a questão da pandemia na área do gênero, os alimentícios também, o que a gente tem visto foram muitas tentativas dos prefeitos, eu falo do prefeito de Farroupilha, prefeito Pedro Pedroso, mas outros municípios também, de tentar contestar os dados do governo do estado de reabrir o comércio parcialmente, enfim, o senhor concorda que os prefeitos tenham autonomia para definir as regras? Parece que o governador do estado até flexibiliza nesse sentido. Qual é o seu posicionamento? O prefeito tem uma visão melhor do que o próprio governador do estado? Eu acho que cada município consegue controlar, né? Sabe como é que está a situação hoje da pandemia. E eu vejo com bons olhos, acho que Farroupilha tem uma estrutura muito boa hoje para a gente ter esse controle, até porque a gente, pelos números que a gente vai acompanhando dia a dia, que a gente tem a informação por participar do grupo, né, do Covid. Do comitê uhum. técnico, né? Essas informações, sabe que sempre tem números baixos, né? Mas infelizmente, em função da bandeira vermelha, ele atingir toda a região, sempre tem cidades com alto nível de risco de ter leitos superlotados. De UTI. De UTI, né? Então a gente acaba Farroupilha tendo esse problema em função de todo o grupo que fica desses 40, são 49 municípios, né, que são da região. Então a gente por exemplo, se nós pegarmos aqui em Farroupilha, nos últimos dias a UTI do Hospital São Carlos, ela tem mais pacientes de fora com Covid do que farroupilhenses, né? Na realidade é uma coisa que a gente fica tem muitas regiões aí com bandeira laranja. Daqui um pouco esse pessoal poderia ser transferido para essas regiões que teria mais vagas de UTI para o Covid-19 do que daqui um pouco está vindo aqui para Farroupilha e acaba, tudo bem que daqui um pouco são cidades mais perto, né? Mas a gente sabe que acaba acarretando a quantidade maior de pessoas. Se for só o município mesmo, a gente sabe que sempre tem um número muito baixo de Farroupilha estando internado na UTI do Covid-19. Então, claro que a expectativa é que, já conversando com o Pedroso também, a ideia dele é assumir o município, ter a autonomia para poder decidir como trabalhar sobre a bandeira. Então, acho que se o governador vai dar essa liberação, com certeza a Farroupilha, a gente entende que vai daqui um pouco flexibilizar o comércio para começar a trabalhar. Claro que vai ter que ter o controle também, não dá simplesmente para deixar abrir não à vontade. Não seria uma liberação geral, é diferente, né? Não. Alguns setores, né, não dá para pegar e liberar totalmente, porque a gente sabe que o risco vai ser muito grande no futuro. Com certeza. Até porque me parece que o prefeito tem a visão do seu município muito mais detalhista do que o próprio governador do estado, que no Rio Grande do Sul tem 497 municípios, vamos arredondar, 500 municípios. É difícil ter uma visão de cada município e daqui a pouco
O município A tem uma realidade, o município B outra, o município C outro comportamento. É diferente, né? A gente sabe que tem municípios pequenos aí, daqui um pouco não tem às vezes nenhum caso e acaba estando na bandeira vermelha sem ter risco nenhum, né? Então, claro que esses municípios vão ter essa vantagem de poder, no futuro, trabalhar também se o município, o seu prefeito, acaba querendo assumir esse risco, né? E eu acho que, com certeza, a Farroupilha vai assumir esse risco e tem um controle, a gente tem um exemplo de ser seguido aí de outros municípios, que o trabalho que o município de Farroupilha fez desde o início da pandemia, e eu acho que seguiu de exemplo para outros municípios também, o que o município de Farroupilha fez para controlar também. A tendência, se o prefeito Pedroso realmente assumir essa responsabilidade e assumir a autonomia na pandemia aqui no nosso município, teria o apoio das entidades? O Sindicato de Gêneros apoiaria o prefeito? Com certeza, o Sindicato de Gêneros apoia com certeza, e eu acho que todo o comitê técnico, eu acho que vai ser favorável também, claro que com todo o controle, que a gente não pode, que nem eu comentei antes, que a gente não pode deixar simplesmente... porque a prefeitura está assumindo, deixar a Deus dará, e daí a gente sabe que logo, logo vai fechar tudo de novo, e acho que não é isso aí que o comércio quer, né? Para fechar mesmo sobre Sindigêneros e comércio de gêneros alimentícios, o setor também tem se reinventado, tem buscado formas diferentes de vender, de chegar até o cliente, de se comunicar com o cliente nesse período da pandemia? Eu acho que é uma tendência do futuro, vai ser isso aí, né? Hoje o cliente faz o pedido, hoje tem... Uma espécie de um e-commerce, né? Isso, acho que é a tendência, que é uma coisa que veio e é uma tendência que vai ficar. Quem se estruturar vai ter uma grande vantagem no futuro aí de trabalhar muito forte. Hoje muita gente não quer mais sair de casa, ele quer o conforto de estar, chegar em casa, sua encomenda... com qualidade, e eu acho que quem já está trabalhando já sabe que está dando resultado, e com certeza os mercados de bairro daqui a pouco vão ter que começar a trabalhar assim também. É uma forma, as grandes redes já estão trabalhando com pad de casa, faz as compras de casa, recebe o pedido em casa, é uma tendência que os próprios mercados de bairro também, talvez não nessa proporção, mas terão que buscar um caminho similar, né? Com certeza, vão ter que se adequar, eu acho que é que nem a gente fala, veio para ficar, e são coisas que, novidades que o Covid está trazendo para a gente, e com certeza quem se adequar, quem se aperfeiçoar a essa modernidade do futuro, aí tem muito a ganhar no seu comércio. Certo. Bom, presidente, falando agora de esportes, falando do nosso Brasil de Farroupilha, antes de entrar na questão Brasil de Farroupilha, o senhor participou, enfim, nos relatos, como foi na semana passada também a reunião do Comitê de Atenção ao Coronavírus, que acabou não concordando com a realização de jogos do Campeonato Gaúcho Divisão Especial aqui em Farroupilha. Partiu do senhor, como presidente do Brasil de Farroupilha, de oferecer à Federação Gaúcha de Futebol o Estádio das Castanheiras para jogos aqui em Farroupilha? Não, o presidente da Federação Gaúcha, o Luciano, ele entrou em contato se haveria interesse da gente ceder para algumas partidas do Gauchão, né, para finalizar essas três rodadas que faltavam, e daqui a um pouco alguns jogos do mata-mata também, né? E a gente prontamente se dispôs a ver a viabilidade da gente trazer os jogos para cá. A gente foi conversar então com o prefeito. O prefeito pediu para a gente, chamou o comitê técnico para a gente analisar e ver se teria possibilidade. E, infelizmente, o comitê técnico achou que não, enquanto estivesse na bandeira vermelha, não haveria essa possibilidade. Se mudasse para a bandeira laranja, liberariam, mas em função disso, como não mudou mais a bandeira, a gente já está aí três semanas com a bandeira vermelha, então infelizmente a gente não conseguiu trazer nenhum jogo para as Castanheiras. Foi praticamente quase que unanimidade dentro do Comitê de Atenção ao Coronavírus a contrariedade aos jogos aqui? Sim, praticamente a grande maioria. A grande maioria, sim. A grande maioria, foi desfavorável de trazer jogos para cá em função do comércio, e todo mundo, muita gente está fechado, não, eles entendem que não seria, não cairia bem perante os outros comerciantes que estariam fechados, e a gente abriu a exceção de trazer os jogos para Farroupilha. Foi um temor, o comitê tinha um temor de daqui a pouco de ampliar os casos de infecção aqui no município? Não, acho que disso não, porque os atletas...
ficaria hospedado num hotel, sai do hotel direto pro jogo, do jogo vai embora. Então não chega nem passar pelo centro da cidade. Eles ficam hospedados no hotel, até eles estavam, um dos times que era, de repente ia ser o jogo em Farroupilha, estava hospedado em Farroupilha, mas no hotel mais retirado, e iria para o estádio, simplesmente sai do estádio, a gente não sabe se volta para o hotel ou se já vai direto embora, né? Na verdade eles nem tem aglomeração a nível de vestiário, né? Porque normalmente eles vão fardado para o estádio, então não tem risco nenhum, e o controle que a federação está fazendo perante os atletas, o risco é muito pequeno, até porque a gente pode ver o número de atletas com problema é um número muito baixo, né? Com certeza. Bom, e para o Brasil de Farroupilha representava uma boa oportunidade financeira também? Não era um valor, são valores, ajuda de custo que a federação estava mandando para o clube, né? Se fosse jogos de dia, um valor, e à noite, outro valor. Mas ajudaria para a gente. A gente tem problemas aí até de iluminação, teria que... tem que estar arrumando alguma coisa da iluminação, que ela está praticamente funcionando na metade da iluminação do estádio. A gente, voltando à divisão de acesso agora no segundo semestre, que a gente tem ideia aí, durante o mês de setembro, ou no máximo início de outubro, voltar ao campeonato, a gente vai ter jogos, com certeza, domingo e quarta-feira, e a gente vai precisar ter uma iluminação boa no estádio também para poder... principalmente para quem vai transmitir os jogos, né? Que a federação agora está disponibilizando uma plataforma de transmissão dos jogos, então a gente tem que ter uma qualidade também, até pelo nome de Farroupilha está sendo levado, eu acho que é importante também a gente ter uma iluminação adequada para a transmissão dos jogos. Se ocorrer, sim, porque a gente colocou você, né, na frente, se ocorrer o Campeonato Gaúcho Divisão de Acesso, o Brasil de Farroupilha participa? Com certeza. A gente tem um grupo dos presidentes da Divisão de Acesso, os 16 presidentes. Teve uma época aí que uma grande maioria dos presidentes não queriam mais jogar a Divisão de Acesso, achavam que era um risco muito grande. E a gente manteve que a gente gostaria de jogar, a gente conversando com os atletas também, os atletas não abrem mão de jogar a divisão de acesso, e agora foi criado um grupo de todos os capitães das 16 equipes, eles estão se falando e todos eles querem jogar, todos os atletas das 16 equipes estão querendo jogar. Então a gente não se reuniu agora nem com a federação e nem entre os presidentes para ter uma definição agora se o pessoal, quem não tava querendo jogar, se já mudou de ideia de voltar a jogar no segundo semestre, então a gente está nesse impasse ainda. Tem muita indefinição, pelo que a gente percebe até na própria federação, porque a federação está com muita dificuldade para tentar finalizar o Campeonato Gaúcho Divisão Especial, né? O presidente ainda não confirma a realização da divisão de acesso, né? Não confirma, ele quer primeiro terminar o Campeonato Gaúcho da primeira divisão, daí ele vai começar a respirar para poder pensar na divisão de acesso. A única coisa que a gente tem confirmado até agora é a nível do feminino, então, né, o feminino em outubro, dia 18 de outubro, se eu estou bem lembrado, volta a Série A2 do Brasileiro. Então o feminino já volta, jogou uma partida então contra a Chapecoense, ganhou 4-3 fora de casa. Então agora a próxima partida é essa, dia 18 de outubro, o feminino joga em casa, a gente não está definindo o adversário ainda. Eu já tem as chaves todas, mas eu não tenho de mão agora quem vai ser o adversário. O que poderia ter de competições e calendário agora para o segundo semestre para o Brasil de Farroupilha? Divisão de acesso para o masculino e no feminino, o brasileiro? Tem o Campeonato Gaúcho, né, no segundo semestre. Tem a Série A2 do brasileiro e, conversando com o presidente da Federação Gaúcha, a nível de categoria de base, a princípio do masculino vai ser só o sub-20 que vai ter esse ano. O Brasil participaria? Participa também, sub-20, então as categorias inferiores não, esse ano não vai atender. O sub-20, o time principal na divisão de acesso. Isso. E as mulheres, o feminino? O feminino no Campeonato Gaúcho e no Brasileiro Série A2. Ah, no Gaúcho também? No Gaúcho também. Seriam quatro competições então. Isso. Para o Brasil? Certo. Então todo esse tempo que a gente ficou parado, com certeza vai acumular bastante jogos agora no segundo semestre aí. Esperamos que possa ter esses jogos e que volte à normalidade também, que chegando setembro aí começa a esquentar um pouquinho mais e começa a diminuir os casos também. Como é que está a questão financeira no Brasil de Farroupilha, presidente?
Olha, difícil também. A financeira é complicado para todos, principalmente os 16 clubes da divisão de acesso. E muitos clubes estão reclamando agora, um exemplo, patrocínios, que daqui a um pouco, clubes que tinham patrocínio, tem empresas que, em função, cortaram patrocínios. Então, no segundo semestre, daqui a pouco, não tem mais patrocínio, vai ter que conseguir algum outro patrocinador. Então, são tudo problemas que já estava difícil antes. Uhum. Com certeza, agora vai piorar muito mais e daqui a um pouco, tu tem que achar outros caminhos para captar recursos, né? Eu acho que essa plataforma também da Federação Gaúcha da Televisão também, os torcedores dos seus clubes, eles se associando, vem um percentual para o clube também. Eu acho que isso aí acaba ajudando também. Eu acho que, com certeza, voltando ao futebol, a gente sabe que os primeiros jogos, a gente não sabe até quando, mas a tendência é que nem o Campeonato Gaúcho, é portão fechado, sem público. Então, o pessoal se associando a essa plataforma da Federação Gaúcha... É mais uma queda na receita do próprio clube, né? Com certeza. Acho que tem clubes aí, a gente sabe que tem... o forte deles é a renda que ele tem da sua torcida, principalmente de clubes, daqui a pouco, não na grande Porto Alegre, mas mais no interior mesmo, né? Tirando a Serra Gaúcha aí. Pega aí o próprio São Paulo de Rio Grande, Santa Maria, são clubes tradicionais aí que leva muita torcida para os estádios, e a gente sabe que esses clubes aí vão ter uma dificuldade muito grande. Certo. No momento, o Brasil tem comissão técnica trabalhando, jogadores contratados, ou está tudo parado? O Brasil de Farroupilha fez uma negociação com o sindicato dos atletas, então a estabilidade dois meses os atletas têm de estabilidade, que a gente encaminhou pelo governo. Então os atletas receberam dois meses, receberam abril e maio, recurso do governo, e eles têm dois meses de estabilidade agora para o segundo semestre. Então o atleta que quiser jogar no Brasil, ele é recontratado normalmente. Se ele quiser, hoje ele não tem mais contrato com o clube que encerrou dia 20 de junho, um exemplo, né? Se ele quiser jogar qualquer outro estado, qualquer outro... Ele, né? Pode. Pode, ele está livre sem problema nenhum. Ele abre mão dos dois meses de estabilidade e pode sair tranquilo. Mas todos os atletas que estavam no primeiro semestre jogando no Brasil, todos eles são atletas do Brasil, eles têm estabilidade no Brasil para jogar o segundo semestre. Se ficarem no Brasil, se permanecerem no Brasil. Se o atleta querendo ficar, ele é aproveitado no segundo semestre, inclusive a comissão técnica, todo o grupo que tinha, ele permanece. Permanece. Havendo a divisão especial do Campeonato Gaúcho, o que se trabalha em termos de investimento, de folha, se dimensiona o que de folha de pagamento para o Brasil de Farroupilha? O que o Brasil consegue dar conta? Hoje a folha do Brasil, ela não vai baixar de 50, 60 mil reais. Se tu começar a somar viagens e alimentação toda, ela gira em torno de 600 mil reais para jogar um campeonato. 600 ou 800 mil reais. Não basta meio milhão de reais. Não. É um custo muito elevado hoje. E a federação ajuda bastante ou não? Ela tem um recurso que ela disponibiliza, né? Esse ano ela tá ajudando o recurso. Tu apresenta a nota fiscal, por exemplo, tu vai fazer a viagem, do transporte, da alimentação, hospedagem e hotel que tu tenha que ficar. A federação, ela reembolsa esses valores. Antes ela mandava um recurso. Eu acho que fica mais fácil até de ter um controle da federação daqui um pouco, para os clubes não estarem gastando dinheiro à toa. Então, acho que a federação está mandando dinheiro para usar o dinheiro específico no futebol mesmo, né? Então, para a finalidade principal. Isso, porque daí tu acaba usando no gasto que tu tem mesmo para o futebol durante o campeonato. Perfeito. Presidente, ele deixa com a palavra final à sua disposição, seja Brasil de Farroupilha, seja Sindigêneros também, algo mais que o senhor gostaria de acrescentar, ao mesmo tempo em que agradeço a sua presença aqui nos estúdios da TV Serra. Ah, eu que agradeço. Eu acho que o principal recado continuar se cuidando bastante, o consumidor, as pessoas em casa, ter todo o controle, usar máscara, distanciamento, respeitar. Eu acho que todo mundo se cuidando e respeitando bastante, com certeza a gente vai passar por essa, e logo, logo a gente vai estar aí podendo trabalhar todo mundo com bastante afinco, que eu acho que é o que todo mundo quer hoje, trabalhar sem ter risco nenhum de estar se contagiando, e com certeza
Esse é o meu recado, que as pessoas continuem se respeitando. Cuidado, ainda é tempo de cuidar. Cuidado é o essencial. Acho que a gente tem que estar mantendo esse cuidado, evitar. Claro que a gente sabe que tem pessoas que estão tendo problemas. Aí a gente já teve nove pessoas que morreram na cidade. Isso. A gente sabe que esse risco está aí. Claro que as pessoas que têm um risco maior são pessoas que já têm algum enfermidade, então esse risco é maior, são as pessoas que mais têm que se cuidar também, né? Com certeza. Presidente, obrigado pela presença aqui nos estúdios, até uma próxima oportunidade. Foi muito especial bater um papo com o presidente Elenir Boneto, falando do CID Gêneros, falando do Brasil de Farroupilha também, e esse momento que nós estamos vivendo com a pandemia da Covid-19. É o que eu tenho dito, a batalha, a luta, a guerra contra o coronavírus não está vencida e ela necessita da minha, da sua, da nossa participação, do nosso envolvimento e do nosso comprometimento com atitudes. Finalizando o programa, nós voltamos a fazer o uso da máscara. Não saímos, não devemos sair às ruas, então, sem máscara, saiu de casa para ir ao supermercado, use máscara, você estará se protegendo e protegendo também as pessoas que estiverem ao seu redor. A todos, muito obrigado, um forte abraço, até a nossa próxima entrevista do dia aqui na TV Serra Farroupilha.